galera, tudo bom com vocês? Estou aqui para mais um vídeo aqui nesse canal. É bom, rapaziada? Hoje estamos aqui para mais um vídeo. É bom, rapaziada? Hoje tô trazendo um vídeo aqui, né, mano, com ele, com Corsinha. E, mano, finalmente, rapaziada, eu achei o problema que eu já tinha falado pra vocês há muito tempo. Já tô falando disso há muito tempo aqui no canal. E finalmente eu achei, mano, o problema que tava dando o Corsinha. Lembra, mano, de um problema que eu tava falando aí pra vocês, que ele tava batendo? Que toda vez que a gente andava com ele, passava no quebra-mola, ele batia, a frente dele ficava aquele barulho chato. Lembra? Então, rapaziada, finalmente eu achei, entendeu? Acho que eu mostrei vários problemas aí, né, mano, que eu falei pra vocês que era ele, mas chegou na hora, né, mano, eu fui ver no teste, não era aquele problema, mas hoje eu achei. E o que é, rapaziada? Mano, isso aqui é uma dica muito boa aí, cara, que cê é louco, mano. Essa aqui foi meu colega que passou pra mim, mano, ele falou, analisa, mano, analisa que pode ser que seja isso. E eu analisei e realmente é isso. Eu vou mostrar pra vocês agora, ó. Coloquei aqui o Corsinha no macaco, tá no macaquinho ali, e agora eu vou mostrar pra vocês ali o que realmente é. Vamos lá, botei aqui um negócio aqui no chão, né, mano? Só pra vocês poderem, eu poder deitar aqui pra vocês verem. Vamos lá, vou mostrar logo diretão. Olha aqui, se liga, rapaziada. Vocês estão vendo essas duas presilhas? Então, essas duas presilhas, rapaziada, olha aonde veio parar essa aqui. Essa presilha de trás, ela tá certa, ó. Pode ver que ela tá certa. Ela tá aqui, ó, bonitinha, apertadinha, com a borrachinha aqui embaixo, ó, tá vendo? Tá tudo certinho, ó. Mas essa aqui, rapaziada, olha aqui. Tá vendo? Então, rapaziada, ela veio parar aqui. Ela não é aqui, ela é aqui, ó. Pode ver que a borracha dela tá aqui, ó. Ela é desse lado de cá. E ela veio parar aqui, mano, ó. Então isso que aconteceu, rapaziada. Ela afrouxou aqui, soltou essa borrachinha, veio parar aqui atrás. E aí acabou chegando aqui e se ajuntando com a de trás aqui, mano, ó. Tá toda solta. E aí, rapaziada, toda vez que eu passava no quebra-mola, pode ver que tá batendo aqui, ó, nesse protetor aqui de baixo, ó. Olha o que acontece quando eu bato, ó. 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 Ficava fazendo esse barulho. Por quê? Porque ela tá aqui, rapaziada. Tá batendo aqui, ó. E ela era pra tá aqui, ó. Pressionando aqui e lá, ó. Não ia bater, ó. Ó, ó. Então, rapaziada, é isso aqui, mano, ó, que soltou, cara, e tá fazendo esse barulho. Eu finalmente achei, ó, é isso aqui. E eu vou mostrar lá do lado de vocês, pra vocês terem noção que o lado de cá, como é que tá, ó. Pode ver como é que é o lado de cá, ó. Ó, a presilha aqui e a outra lá atrás. Tá vendo aí aquela borrachinha, a outra lá de trás também tá com borrachinha. E, ó, tá presa, ó, presa, ó. Nem solta, ó, nem bate ali, ó. Tá vendo? Ela tem que ficar assim o lado de lá. E o lado de lá, essa parte de cá foi parar lá atrás e se ajuntou com a de trás, né, mano? Então é esse o problema aí, mano, do Corsinha. E a gente achou finalmente o problema, né, mano? E eu vou hoje, né, tentar ele consertar. Então eu vou afrouxar, mano, puxar pra trás pra poder apertar ali, né, mano, e colocar lá regulada onde ela tem que ficar, mano. E, cara, sei lá, depois eu vou testar também. Mas eu tenho certeza, mano, que é isso. Eu tenho toda certeza que é isso, mano, era esse problema. E é isso aí. Agora o que a gente vai fazer? A gente vai afrouxar lá, né, mano, pegar as ferramentas, vamos afrouxar pra gente poder finalizar aí e resolver esse problema de uma vez por todas, que, mano, eu já não tava aguentando mais de tanto barulho. E, cara, pra tu ver, uma coisa bem simples, ó, se eu fosse no mecânico, o mecânico aqui, mano, se fosse um cara, né, não sei, depende também do mecânico, né, ele iria ver, mano, e poderia me cobrar muito caro aqui, ó. Ele chegar aqui e ver que é isso aqui, ó, ele falar pra mim, ah, não, pô, é uma peça que tá faltando, pá, 150 reais, 180. E aí, mano, já ia morrer 180 conto pro cara fazer só isso aqui, ó. Afrouxar aqui, puxar pra trás, botar aqui junto com a borracha e apertar aqui, acabou. Solucionou o problema, solucionou o barulho. Olha o barulho que fica, ó. Imagina aí, andando. E é esse barulho mesmo que faz, ó. Eu pensando que era a alma do para-choque, não é a alma do para-choque, é esse probleminha aqui, ó. Então você já pega a visão aí, ó, pra vocês saber aí quando tiver esse barulho e vocês analisar se isso aqui também soltou tudo de vocês. É isso aí, rapaziada, eu vou lá, agora vamos tentar aí consertar e eu vou afrouxar tudo isso aí pra gente poder resolver esse problema. Bom, rapaziada, olha aí, ó. Pode ver, ó, cadê? Sumiu, né, mano? Só tá um só. Olha onde a gente jogou ele, ó. Jogamos aqui, ó. Então, o que aconteceu? A gente não aqui afrouxou, rapaziada. A gente não afrouxou, não chegou a afrouxar. Eu ia afrouxar esse parafuso aqui, né? Mas a gente não chegou a afrouxar.
E a gente acabou que veio empurrando ele pra cá, né, mano? Batendo aqui. E olha aqui, ficou essa bucha aqui ainda pra fora. Eu vou ter que, realmente vou ter que tirar, não tá conseguindo, né? Porque esse parafuso tá muito apertado. A gente vamos aí ter que desmontar ele, né? Pelo menos afrouxar e jogar isso aqui, né? Porque a borrachinha aqui eu dei mole, ela tá no lugar errado, era pra ela tá aqui. Que aqui é o limite, ele tem que ficar mais ou menos aqui, não é mais, muito aqui na frente. Mais ou menos aqui tá bom, já tá bom, né, mano? E é isso aí, né, rapaziada? Mas aqui, ó, já não tá batendo mais lá, ó. Ela já não tá batendo mais aqui, ó. A gente pode bater aqui, ó. Lembra que a gente tava batendo, tava fazendo aquele barulho, ó. Tô batendo forte, ó. Ó. Tô batendo forte, viu? Não tá mais fazendo aquele ó. Tá vendo? Não tá fazendo mais aquele porradão. Mas é isso aí, rapaziada, ó. Problema aí quando tiver a frente batendo pode ser essas paradas aqui. Então é isso. Esse vídeo aqui é mais pra isso, rapaziada. Mais pra mostrar pra você aí que às vezes tá com esse problema e tá ouvindo esse barulho aí na frente aí do teu carro, do Corsa ou qualquer tipo de carro aí da GM, né, mano? Pode ser esse problema aí. Tiver com barulho na frente, analisa lá embaixo primeiro. Se por acaso tiver tudo ok lá, vê a alma do para-choque, que é aqui dentro do para-choque, né, mano? Dá uma olhadinha, que pode ser o problema aí, alguma parte ali. Ou, né, ver também se é aquela placa ali de baixo, onde, né, que protege ali também. E é isso aí, rapaziada, um vídeo rapidão mesmo, só era pra mostrar pra vocês aí, pra galera aí ficar ligada. Eu gosto de sempre mostrar aí, né, mano? Deixar nada escondido pra galera. Tudo que eu puder trazer aí, experiência, a gente vai trazer. E é isso aí, né, mano? Se tiver aí com a frente aí balangando e tal, fazendo muito barulho igual tava, pode ser esse probleminha aí. E é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Vídeo bem rápido, raiz, pra mostrar aí. Tamo junto. Deixa o likezão, compartilha pra galera e tal. Minha mão tá até um pouco suja aqui, né, mano? Vou terminar ali, acho que vou ter que afrouxar ali também, só pra gente direitar. Mas, basicamente, ali, mano, do jeito que tá ali, já acho que não faz mais barulho. E é isso aí. Deixa o like, compartilha. É nóis, é nóis. Valeu, beijo e até o próximo vídeo. Beijo.